E aí, cuzão? E aí, mano? E aí, firmão, cuzão? E aí, mano? É nóis, cuzão. Dá um abraço aqui, mano. Mano, tá tudo tranquilo, mano. Não. É de brinquedo. É só, ó. Bolsonaro ganhou, mas tá como? Não. Tá de boa. E aí, vou seguir ali rapidão, já volto. Vai lá. Fechou. É nóis, cuzão. Falou.